Olha isso, galera. Tudo novidade lá na Growth, hein? Caraca, vou mostrar pra vocês. Vitamina C, tá? Com zinco. Isso é o quê? Comprimido. Comprimido de vitamina C. Esse é diferente daquele de cápsula, né? Vou até abrir aqui pra ver como que ele é por dentro. Bárbara apanhando. Ah, tá. É um comprimidinho. Olha que legal essa vitamina. Muito legal essa vitamina C. Gostei demais. Cheirinho de laranja. Vitamina C. O que mais? Nossa, a balancinha da Growth. Tá doida pra essa. Balança digital de cozinha da Growth, personalizada. Whey sabor novo. E chocolate branco. Olha isso. Chocolate branco. Nossa, deve ser bom demais esse trem. E esse daqui é beijinho. Nossa senhora. Vou dar uma ajeitadinha nele. E aqui é os molhos novos da Growth também, ó. Maionese zero, açúcar zero, sódio zero, tudo. Mostarda, barbecue e ketchup zero. Vocês sabem que isso ajuda demais na dieta, né? Além de dar um sabor novo, dar um sabor diferenciado naquela comida que você come todo dia, dá um gostinho a mais também. Então, assim, é muito bom a gente não acomodar e comer sempre as mesmas coisas, porque senão fica até difícil manter, né? Uma dieta e tudo. Então, assim, eu gosto sempre de ir revezando, nem né, que seja uma fonte de proteína diferente, uma fonte de carbo, e sempre acrescentando também essas coisinhas que dá mais sabor e dá pra gente, tipo, encaixar de boa na dieta, porque realmente é zero tudo. E esses whey aqui também eu vou experimentar e falar pra vocês o que que eu achei, beleza? Então é isso, ó. Vou mostrar o de beijinho de novo. Três dias depois. Aí, ó, de beijinho. Galera, vou experimentar e falar pra vocês, hein? O que que eu achei disso? Já fiz meu cardio em jejum hoje, tá? Não mostrei pra vocês. Eu fiz 50 minutos em jejum. Tô fazendo todos os dias 50 minutos em jejum. Eu tomo em jejum o Lipodren, tá? Que vende na Labara de Suplementos. E a Inhoimbina, que ela vende lá na Oficial Farma. E todos os patrocinadores você consegue com cupom de desconto, tanto lá na Oficial, tanto na Growth, tanto na Barato Suplementos e na Meet, tá? Que você vai estar tá ajudando o canal a crescer cada vez mais usando o cupomzinho de desconto BA. Então é isso, galera. Vou experimentar aqui pra vocês, com vocês, né? Por enquanto de manhã eu fico em jejum, tá bom? E eu faço minha primeira refeição lá mais ou menos pro almoço, meio-dia, 1 hora. Hoje é baixo carbo, tá? Ontem foi carbo alto. Hoje é baixo carbo. E o que mudou na minha dieta foi o seguinte. Eu tô fazendo 3 dias de baixo carbo, um de zero carbo e um alto. Então, eu vou... Talvez nesse vídeo mesmo, eu já mostro todos os dias pra vocês um vídeo bem completo da dieta. Vamos ver como que vai ser. Mas eu tava querendo mostrar um dia como que era o baixo carbo, um dia como que é o alto carbo e um dia como que é o zero carbo, tá bom? Então, se eu não mostrar nesse vídeo, eu vou mostrar no próximo, beleza? Olha, galera, acabei de fazer aqui frango, batatas, cenouras e tomatinho no forno. O Duvito aqui já tem arroz e feijão. Enquanto isso, tá ali jogando videogame. Eu comi agora que eu estou morrendo de fome, que agora é minha primeira refeição. No dia seguinte. Oi, gente, tô aqui fazendo cardio em jejum. Tomei meu Lipodene. Tomei minha Inhoimbina. Estou aqui sofrendo. Mentira. Só que sim. Galera, a gente sempre tem que pagar um preço, né? Tipo, hoje eu tô muito cansada. Porque ontem a gente foi treinar muito tarde. Cheguei em casa, era 1h30 da manhã. É foda porque ontem foi um dia muito, muito cheio. Então só deu pra ir na academia tarde. Então assim. Estou cansada, exausta. Agora são 6h30 da manhã. Estou aqui fazendo meu cardio de jejum. E no foco, galera. Não tem desculpas, né? A gente tem que fazer. Não tem como. O aeróbico eu vou fazer
muito, que muita gente menospreza, né? Tipo, ai, não vou fazer. Ai, só 10 minutinhos tá bom. E não é assim, você pode ficar sem comer o dia inteiro, né? Fazer dieta. E se você não fizer o cardio, seu processo vai ser muito mais demorado. Além que, tipo assim, no processo de emagrecimento você pode ficar flácido. Enfim, várias outras coisas, né? É, dieta sim é importante, mas a gente tem que conciliar a dieta com os exercícios físicos, né? Com aeróbico e com a musculação. A musculação que vai te ajudar a definir, a ficar com a pele mais bonita, com os músculos mais aparentes, né? E o cardio vai ajudar a eliminar aquela gordura corporal que você tá, que eu estou também. Galera, eu falo com vocês aqui sobre algumas coisas. Vou esperar terminar o cardio pra falar com vocês, tá? É, mostrar um pouco também hoje sobre minha alimentação. Hoje é carbo zero, então é saladinha, né? E uma batatinha, ó, carbo zero, batatinha. Saladinha, um franguinho, uma saladinha, um patinho, um peixe. Então, bora pro foco. Uma hora depois. Gente, terminei meu cardio aqui, tô suada, pingando. Mas eu tenho uma reunião agora, da Barata Suplementos. Então eu já tenho que ir direto, na Barata Suplementos, pra tomar banho. Então, já vou pra reunião. E o banho fica pra depois, galera. Catinguenta, mas pelo menos fiz meu protocolo. Eita, que nojo! Uma eternidade depois. Amanhã, com certeza. Bom, pessoal, tô indo preparar. Estou preparada pra ir treinar. E, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Deixa eu só falar aqui, que eu acho que eu não falei. Gente, esse daqui, pra mim, agora, é o... Olha só, já tá quase acabando. É o melhor whey de todos. Pra mim, sem dúvida, é o sabor mais delicioso de todos os tempos que a Growth lançou. Chocolate branco, ele é muito cremoso. E meu top favorito era o sorvete creme. Uau. Agora, é sem dúvida esse daqui, muito gostoso. Eu apaixonei. Eu faço ele puro no mingau, ele com leite. Eu fiz também com... Esses dias eu também fiz leite desnatado, 100 gramas de abacate... E 30 gramas desse whey e nu, ficou surreal de gostoso. Tá, enfim, agora é só falar mesmo pra vocês que eu gostei demais. E agora eu vou lançar aqui meu pré-treino pra ir treinar. Não, pré-treino pra ir dançar. Enfim, galera. Aí aqui, ó, tomar betalanina. Vou tomar o Insanity. E vou colocar também creatina. Fazer aqui meu pré-treino cabuloso.